Let's go, boys! Tem bico, tem bico. Bico em crafting, não tem digital mais. Let's go. Let's go, guys. Isso aqui nunca foi tão fácil, mano. Isso aqui nunca foi tão fácil. Nossa. Deu peidão. Mano, de olho no time do Cash, parece. Tá, já foi mal pra mim. De olho no time do Cash, mano. Não tô vendo eles, viado. Aparente tem um time aqui, mas acho que eles vão farm, hein? Eu não tô vendo ninguém. Tem um time em cima da gente, mas eu acho que é a LG. Tô com 4 jeans e uma vet já. Eu tô de Eva. Pegou a digital. Boa. Tô de Reinlock e Volt. Tô de 99 e Flash. Tô com 7 de arma que eu preciso, velho. Vambora. Essa é safe? Lifepad, 100%. Let's check out that area. A gente consegue cortar cascades, pegar o túnel do Jurassic, já que não tem ninguém. Ninguém tá de 30-30? Caralho, eu tenho muito chudinho, mano. Só traz bala. Você tá de 30-30? Você tá de 30-30? Não, eu tô de flat 99. Mano, só traz bala. Eu tenho muito chudinho, velho. Eu tô com 16 chudinho, 3 bet. É Northpad, mano. Let's go that way. 4-1, eu posso ver. Vamos. Nós lutamos o Jurassic aqui, vem. Pegar meu chute. Let's reposition there. Tem acelerador, tá? Tem ninguém aqui. Tô vendo aqui. Não tem ninguém, Jurassic. Eu vou descer o Jurassic já e vou lutar o meio dele, tá? Vamos sair da caverna e tacar o Ivac então. Vem. Tentar pegar pelo menos daqui, ou com uma bala aqui, depois de avançando, tá? Yep, tô procurando a box dos problemas, mas eu não acho. Achei. Eu não tenho mira pra 30-30, mas ela tá... peguei um... Mano, eu tenho muito recurso. Tô cheio de azul. Peguei um respawn beacon. Tentar achar um shield azul pra mim. Mais shieldinho aqui. Quero uma bolt. Eu tenho uma bolt ali, Dom. Eu tenho vida. Eu vou só passar, pegar essa... a pet que eu vi aqui, tá? Ah, tem outro evac aqui, eu vou pegar. Tem um cara do nada, Já smokei, preciso de ajuda, Sam. Passei, quebrei a lá. É catalixa, Oi? Eles estão subindo. Opa, tá para a direita. Tô aqui vendo. Dá pra gente pelo túnel? Dá pra entrar. Vai ter que smokar, espera um pouco. Ah, olha que tava de branco. Sim, a Varese também, a Catalyst também. Cheguei de Diz e o Tio Jazz aqui, gente. Tá. Foca aqui, eles podem atirar na gente agora. Diz, eu acho que não. Eu tenho. Dropei bet aqui. Pega, não. Eu pego, pego. Não tem muita bala de bot ali. Tem um monte de shieldinho aqui dentro, mano. Um monte de shieldinho, velho. Bora. Bala de coisa aqui, bala de. Precisa de uma mochila. Tem mochila azul, mais mochila azul embaixo aqui, Lidia. Embaixo de mim. Optics here. Bora. Close range. Always better than iron sights. Bora. Deixa eu me levar que ela ia pegar. Vamos por onde? Checkpoint. Vamos pra aqui, né? Pela direita, não? Pode ser, vamos. É melhor pra entrar ali? Pode ser. Se tivesse um estendido, eu tinha matado a Rodésia. Essa mirinha, a box tava demais, the base. Mano, eu olhei pra trás, tinha 3 caras atrás de mim, viado. Tinha o cash, eles tentaram fazer alguma coisa diferente. Ó, tem box aberto aqui, velho. Fechado aqui, daqui a 3 vezes. É, olha o túnel rápido, se não tem um shield lá embaixo. Tem que jogar um e-back aqui, velho? Não passa. Não. Ah, pô, é que é ir pra direita, no caso. É. Pode ser. Mas já pegaram o shield, caíram aqui, já pegaram o shield. Tem um monte de shield lá embaixo. Tem outro shield full. Bora. Level 1. Vou slidar. Olha a esquerda. Foi junto. Se alguém tiver uma mira pra minha 30-30, eu vou querer, velho. Deixa eu estender ele pra 99, só isso. Tenho 2 arc, guys. Eu tenho 2 nade, uma arc e uma frag. Aqui não é ruim de jogar, né?
Não, é bom, mas também não é muito ruim, né? 20 times, será que a gente arrisca uma evac e acha um spot ou a gente vai... Isso, a gente vai caminhando, é. Só toma cuidado desse choke aqui, ó, mano. Ó, muito shieldinho aqui, velho. É... E aqui é fast T-Base também, toma cuidado. Vou pegar shieldinho. Não vejo ninguém na casa da frente. Tentar pegar a casa da esquerda, pelo menos. Já, tô encostado na pedra. Sim. Vamos? Já, vou smocar o rádio. Tá vendo o quê? Pode ter cara esse. Mano, pode ter cara beitando aqui, a casa tá fechada. Tá. Vem junto. Vem ao junto. Trava, já trava essa porta aqui. Abre a escada. Você. Strafei. Peguei nada. Tem piripim aqui na casa da frente. Tem estendido leve embaixo, eu vou pegar. Tem o branco? Eu acabei de pegar, peguei. Pega. Nós tem 2 gigas, velho. Eu não tenho nenhuma, tá? Ah, nós tem 2 gigas. Dá pra gente progredir ainda? Vamos olhar. Tem cara lá naquele redondo. Vem na casa da frente aqui, vem. Consegue pegar aí em frente e olha as costas, dá melhor? Você. Ah, tem cara aqui na esquerda. Tem cara no ping, no meu ping lá. Perto do drop, tem cara? Ai. Direita, bem aqui, ó. Tem cara aqui, ali com certeza deve ter. Tem cara ali, onde eu pinguei no amarelo, tá no redondo. Você acha que aqui tá muito ruim de rodar? Não. Um cara perto aqui, que porra é essa? Não tá ruim. Essa parte aqui só é meio hard de fightar, a gente tem que dominar bastante espaço dela, tá ligado? Sim. A gente quebra as portas dessa casa aqui da frente. Pode ser. Vem olhar as costas pra gente não ficar por aqui. Alguém? Eu tô com a 30-30 e... Desculpa, sim, velho. Aquilo é uma mira, Bin? Olha aquilo ali pra mim. Pra gente enxergar. Acho que é uma 2-4. É, uma 2-4, uma 2-4, vai lá. Time de freeze lá no redondo, velho. Ah, sim. Sim, tem 2 de azul, eu atirei em um também, tá de azul. A gente tá bem. Bastante recurso, eu tenho acelerador, tem granada. Tem 4 bet, 2 de shieldinho. Dou pra 4 shieldinho aqui, vou pegar mais uma nade aqui. Cuidado só quando... aquele choke ali, tá? Tem cara na MC agora. Tem time aqui dentro. IMC Armory over there. Can't imagine it'll still take my access code. Ah, azul também. 42 em 1, já deu a banga. Quebrei a banga. Tá tendo ult de banga atrás dos caras lá. Sim. Do redondo? Sim, escanearam nós. Tá aqui. Relocate there. Não tem nenhum pente na galeria. Quebrei o filtro lá, no meu ping. Filtro de azul também. Mano, a banga pegou um pixel que eu não consigo acertar ela porque eu tô de flash, mas ela tá em cima de uma caixa só com a cabeça aparecendo, velho. Tentar... Só a cabeça dela tá aparecendo, velho. Só a cabeça, eu tinha lá naquela box lá, tá vendo? Vai lá. Got company out there. Vou dar dentro agora. Balão perto. Indo pro meio. Tem 45 em 1. Ô, Ben, deixa. Vou ficar dentro da casa, tá melhor. Tem 50 no fio, sim. Olha as costas, Ben. Vou bem da lança, Ben. Tá aqui na frente, não tem muito o que eu falar não. Mas daqui é melhor você olhar as costas e deixar eu mirando aí, viado. Tá de frente. Tá, tô quase sacando meu shield. Balão. Cara. E no mesmo sentido dos caras, velho. Tá indo pra lá, tá indo pra outro lado.
passei pro meu shield. Mano, já analisa os spots que vai estar safe. Tem como a gente cair aqui, cair aqui. Sim. Tem como a lá gente... Lá também, dos dois lados. A parada é, tipo, a gente cair e tentar não criar muito. E olhar o time que pode tentar pra gente, tá ligado? Sim, tentar pegar uma third party. Tem cara em cima do checkpoint. Tô apontando aqui, tô apontando aqui no checkpoint, no meu ping vermelho. Tô mirando. Será que não era big nas da CDB? Mas depois se o B jogava em cima do checkpoint, Jardim? Pode ser, vamos tentar. Depois dando mais volta, foda. Mano, fightar o hard. Eu cheguei treinando, 100% que treinou. Vai na frente, guys, não para. É embaixo, sim. Esse tá na esquerda, gente, tá na esquerda. Faz isso. Voltar, por cima, vou por cima. Parece que tá com o lift, pegar o raio, eu acho. Vai, pega o raio, guys, meu bad. Tem um xixi vermelho embaixo, eu vou salvar aqui. Vou dar acelerador. Tem um time, sim, tem um time, tá? No spot deles? Sim. Mas tem shield lá embaixo, tem shield roxo ali, velho. Não, tem shield nas caixas embaixo na esquerda. Tem shield vermelho lá, pega lá. Bom, então vai pro raio, roda, a gente tem que. Tem vaca, né? Sim. Deve ter aí também. Não tem um digi, tá? Tô com a arteira aqui. Tem cara nessa casa aqui? Os caras tomou aqui. Vai, vou dar. Blade 1 embaixo morreu, Blade morreu. Mano, a gente tá muito full pra fightar, guys. A Blade morreu, tem Blade morreu aqui na frente. Bora. Vamos lá, a gente consegue aí. Mano, nós três tá de digi, mano. Vamos fazer o game acontecer, velho. Bora. Bora. Vem, dá pra vir pra essa casa aqui ainda. Bora. Tarde de banga lá embaixo também, mano. Não, espera nós. Se der pra dar TP lá embaixo, acho que é God, na casinha, tá ligado? Tô na casa, vou pegar o raio da casa. Vou jogar um lift, não vou jogar lift não. É lá embaixo mesmo, no buraco. Dependendo da fase. Tem time lá pra casa, ali aí, tá? É aqui mesmo. Tá, não sei onde é que tá outro cara, mas morreu um. Tem um bem, aqui embaixo de nós, tem embaixo de nós, Erchim. Tem embaixo de nós. Tá, eu tô mirando esses caras aqui. Lá. Um pouco. A Kata correu pra esquerda. O cara tá aqui. Tá aqui na frente, tá nessa casa. Pegou isso do meu chute vermelho, já deve estar chocado. Ali encosta, não vi ninguém. Tem uma Kata ali só ali embaixo. Mano, eu acho que a parada. Eles vão feitar lá, eu acho, velho. Quer aproximar dessa casa? Tô feitando, eu acho, vamos jogar o lift, vamos pegar o raio dela. Tá, vai, só vai. Fightar. Tradar esse pá. Tá, abriu, morreu, era um. Tradou, acho. Tu viu? Meu ping tem caído. Bora. Tá indo a full. Fizard. Vou abrir esquerda. Outra, tá caída ainda. Matei a visão. Também é outro. Vai, caiu. Vamos matar ele, vamos lá. Acho que ele tá embaixo de mim, né? Pula aqui, eu pulei. Não tem info. Tá agora 50 no. Tá indo aqui. Tá indo junto. Tá indo junto. Aqui. Calma, só na direita. Ele é dano também, ele é dano também. Ela correu, só finalizou tudo aí. Tá finalizando. Tá uma biga, cara. Eu acho que subiu o Mac em cima da gente, não? Não sei, sei que tem que ter. Vai jogar em Mac? Nós tem que tacar em Mac. Só vem pra trás. Tô vendo a melhor CB, eu. Alguém tá sem ult? Não, eu tenho acelerador, Só vem, não tem, bicho. Foi Mac passar onde? Em cima da casa, aqui, não? Aqui passa. Enemy spotted. Pula, tem que ser. Vamos fazer em cima da casa. Cara tá comigo, fodeu. Vem, vou tacar a coisa aí pra gente chegar. Cadê a Blood? Tem embaixo de mim. Só vai. Calma, ainda dá pra esperar um pouquinho, calma. Ah, eu certeza? Vai. Eu pulei agora. Vou tomar gás, pá. Vem, eu fui.
Onde ela vai cair? Na esquerda? Esquerda, na esquerda. Nossa, eu caí, eu vim. Olha onde eu caí. Eu caí, vou ter que fazer aqui, Vem em mim. Outro no caiu. Comigo. Cadê um? A cadeira quantos tá muito pontos? Baixa. 4 pontos, 4 pontos. Tá, relaxa. Relaxa. Ah, meu boneco, você viu meu boneco? Caiu velho? Na rua. Você não podia não. Segurar? Meu boneco bateu em cima. Caiu, cara. Quezinho bateu da no final, não caiu em cima. Não ficou em cima. Bateu ele e caiu. Bateu e caiu. Isso. Ah, você passou por onde? Ah, pela esquerda. Ele ia pelo meio aqui, na frente. Tinha um buracão, viado, na sua frente. Verdade. Mano, fodendo, véi. Eles morreram? Ó, a Havok de close, olha isso, mano. Eu dei 36 só de flash, mano, de fire. Ele correu pra trás do escudo de recurso. Podia ter encostado nele. Ele correu pra trás do escudo de recurso. Eu tava tirando hip fire e ele encostou. Peguei olhos, mas não tem nada. Deixa eu cair aqui agora. Olha aqui, vai. Vou cair lá então, você caiu lá? É. Trabalhei desse. Tem bico barômetro e chifal. Launchpad não tem bico também. Nem fish farms, nem stormcatcher. Tem cascades. O cascade tem. É o que eu falei, tem cascades. Olha pra cima aí, mano. Que esperto. Meu cachorro, eu acho né? Que agora tem um time no Jurassic, né? O teu louco. Não sei, tem três times no barômetro, acho. Alguém quer um 2x? Pera aí, né? Já leva, já. Ele respawn o beacon já, guys. Rampage na 9. 99 scout. Pelo nada ainda. Chipop, 100% chipop. Não tem erro. Isso aqui não tem erro. Eu vou de. Mano, eu vou de. Já que vai ser chipop, eu vou de 17 volt. Bora. Vou lutar embaixo rápido, rapaz. Eu já consigo ir já. Eu também. Alguém te pegou em back? Não. Ainda não. Deve ter uma por aqui, velho. Eu tô 6-1. E uma Fênix. Agora vai ser só subir chip forte e de branco, mano. Não, mas vamos tentar estacar, tá certo. Tem essa escada aqui ainda pra lutear. Sim. Nossa, tá lutando. Tem um chute azul no meio. Alguém quer 2x ainda? Eu. Vocês lutearam aqui? Eu lutei. Tô falando! Não tinha entendido. Crash. Ah, não. Não pode falar, não esquece.
Bora, já dá pra falar já. A gente tem que ver se nós vamos achar uma evac. Tá pensando se a gente joga lá naquele ping de baixo ou lá em cima da nave ou na direita na. Eu acho que a Sentinel Zag vai, tá ligado? Ou eles vão pegar os Prowler, tá ligado? Eu acho que em cima da nave melhor. Ou em cima da nave, se a gente não conseguir pegar em cima da nave, pega as pedras da direita. Tio, não pode falar. Nada, nada. Yep, tenho 10 shields. Tá 10-1. 6-1. Vou subindo aí, já, tá? Aqui já é peloteado, né? Eles já lutearam. Tô tendo bem, tem várias energias só. Escuta o carro já na esquerda, guys. Tem aquele. Sobe o morro, sobe o morro, sobe o morro. Ele tá tendo meio que na área daquele. Tô olhando. Não tô vendo ninguém aqui na frente, velho. Eu já tinha, vou dropar 2x. Peguei. Eu quero evacuar da direita já. Será que eu tiro de fã? Será que a gente vai pra lá logo? Lá pro meião ou pra cima da nave? Vamos pegar cima da nave. Cima da nave, cima da nave, cima da nave. Já tem dois times, um vindo da direita e outro da esquerda. Pegou um estendido leve, alguém quer? Um, dois? Vamos pegar essa zip aqui? Eu pego só o lift aqui não. Não vai, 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 rápido, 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 rápido. Tem que ser aqui. É isso, boa. Não foi tão bom, eu acho. Vai dar bom. Trolei. Dá pra ir? Eu escalei, eu escalei. Vejo ninguém. Calma, espera, espera. Mas espera aqui, espera aqui. Será que não era melhor jogar debaixo da nave? Como que tá aí? Dá pra gente vir aqui, eu acho ele também, vindo. Embaixo da nave? Eles estão indo lá pra trás ainda? Tem um time lá no Explorer, na real. É porque eu acho que aqui é meio spam, né? Embaixo da nave é mais chill, não? Let's reposition there. Ah, aqui é bem melhor, dá pra. Fica mais difícil de alguém chegar embaixo da nave do que em cima, né? Não, não, aqui tá bom, aqui tá melhor, aqui é melhor. Não é melhor do outro lado do que esse? Não, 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 aqui é melhor, aqui é melhor. Tem cara lá no canhão. No canhão. Estão literalmente no canhão, eu acho que eles vão pegar os três canhões, pá. Acho que é lá pra baixo. Tá, mas a gente tem muita progressão, velho. Muita progressão, guarda um pouco de bala pra trás. Pide azul, um aqui. Na atrás, na esquerda. Não tem o bet, guys. Eu pensei de leve daí. Não quer, Lidl? Não preciso. Não tem o bet. Alguém tem bet? Só tem uma. Tem uma. Posso dropar um Fênix. Dropa aí. Tá, eu tô 6-1. Tem balão vindo de Command Center, mano. Eu tô 10. O Jogar tu lança a travessa aí em cima. Tem cara na casa. Tem cara nessa casa aqui. Mentira. Ele sabe que eu tô de branco. Ele pode querer puxar. Mirando, cuidado. Pegou o bico. Ele tá baixo. Tá o Tari de Valk, lá do norte. Joga ele passando para baixo, tá? Agora é que eu não tô entendendo se é a direita ou a esquerda. O time caiu do outro lado aqui. Eu acho que a gente tá bem pra aqui. Ele tá aí. A gente não tem vaca de qualquer jeito. Aqui. A progressão é boa, mano. A progressão é boa. É de cripto. Vou tentar não perder muito recurso. Beleza, se ele tá de cripto, mano. Você já mexe uma wall cortando aqui, ó. Tango spotted. Danger close. Ele vai estar nós. Dropei o shield. Ele vai ver teu shield branco. Tem um cara aproximando, ele tá aproximando, ele tá aproximando. Certeza? Aham. Quero entrar. Outra. Cai, outra. Sei. Vou para a cela. Vou para a cela. Vai parando. Vai voltar, vai não, né? Vem, vem, vem. Tem mais pra trás, tem arco atrás. Vocês voltaram, acho que eles voltaram. Peguei a espaço. Tô vindo pra frente, eu tô vindo pra frente. Tá em cima, tá aí perto, não? Tô mirando, né? Tô roubando seringa. Tô tomando de muito longe, eu tenho que botar mais pra trás. Olha onde eu tô. Já tá acabando meus recursos, já. Eu vou ficar com duas seringas e seis shieldinhas, velho. Tem time embaixo lá já, né? Sim. Bom, tá bom. Joga aqui, aqui tá de boa. Tá muito bom. Aqui, onde a gente tá.
Copa, cuidado com a casa dele. Eu tenho ult ainda, tá? Tem cara lá na direita aqui, aqui na direita aqui e no canhão. Enemy spotted. Tá aproximando aqui. Ativar a trap. Check out this area. Acho, mano, olha esse cara, velho. Aqui, bem. Sei que é lá, mano. Não tá ruim. Não tem mais seringa, não tem mais seringa. Dropei duas. Caralho, velho. Será que a gente não consegue pegar isso? Tem cara lá embaixo, não? Quanto pra tua ult, Bin? Deu 40%, é. Tem cara na casa agora, tem cara na casa. Dá delícia. Esse cara das costas é específico. Acabou meus recursos, não tem mais nada, zero. Tô no meio de o cara literalmente naquela casa ali. Não sei, eu sei, tô tentando pensar alguma coisa pra gente fazer. A gente tem que jogar essa partida por kill, viado. Esquece, não tem o que fazer muito não, mano. A gente tá sem recurso, eu tenho um shieldinho, uma seringa, nós tá com dois brancos e um azul. A primeira TP que der pra nós ir, ou qualquer coisa do tipo, a gente tem que ir. E assim pra fechar lá. Tem, eu vi esse aqui. A gente vai do nosso lado agora. Como é que a Sentinels pegou o Beacon e tá lá, velho? Let's reposition there. Boa pergunta. A gente tenta. Será que eles acham que a safe volta pra cá? Let's check out that area. Eu acho que tem. O problema é que esses caras vão tentar fazer boss aqui em nós. Vocês pegaram isso de algum shield dele? Não. Não. Tipo, tá nessa casa. Então. Eu achei que tava pegando muito esse Goku aqui, tá ligado? Da direita. Daqui atrás. Vou farmar nesses caras, velho. Fugiu longe, dei 26. Dei nada. Soltaram eles? Tá vindo, tá passando. Ah, tá. Tem literal, agora tem dois times caindo no barômetro só. O Caixeiro tá no Jurassic agora. Cadê? Aí, tá indo o último rush. Dando com a bait. Papo que eu tenho 20, velho. É foda. Tem mais 3x, flat. Tô só de PM pro alternator, H. E tenho duas 3x. Tô com uma devotion. Uma 30-30. Ai, mano, tem uma bagulho na minha mesa que não deixa meu teclado ficar. Isso é perto também, essa dá pra nós pegar a safe, pelo menos. Ainda. Tô levando uma 3x. Eu tenho uma. Pode levar. Quer levar uma 3x? Quero. Bora. Rápido.
Valeu. Tem gesso daqui, Rabeu. Vambora, vambora. Mas tem evac, né? Não. Tem uma 2x sobrando, tem uma 2x sobrando aí. Não, mas é por cima? Por cima, né? Sim, vamos. Aproveita que chipar, não tem bico, mano, só vamos. Bora. Vai pegar. Aquela casa lá? Não, vamos pegar aquela que a gente pegou aquele dia, tá? Olha. Tá bom? Vai, eu vou levar pra você ali. Né? Essa aqui, né? Uhum. E deve pra pegar aquela, né? Fish Farm tem bico, mas eu acho que eles vão jogar pra MC. A gente consegue pegar, eu acho. Tá do Xerá aqui. Tem alguém baforando no Mike. Tô de branco. Lá ele deu. Ó, o Besk, se eu tiver aí. Não sei. Bota o meu pra mutar. Não, Besk, não. Carro atrás. Carro atrás. Esse dá pra pegar. Tem ninguém nela, é a hora de ir agora. Bora. Tô slidando. Também tô indo aqui, tudo meio. Cuidado com o bait. Tio de azul dentro da casa. Tá. Tio de dentro da casa. Tio de dentro da casa. Tio de dentro da casa. Tem mais tio aqui fora, guys. Fini pra pegar, ó. Optic, laser sighting, shield cell here. Não tem nenhuma bash. Eles já tiram o mic um pouco de perto da boca. Tem cara perto, eu escutei passe. Sim, tô vendo. O Alaram. Eles não passam pra gente, cuidado. Tá na gente, tá na wall. Tô na panela. Tô na granada também. Quebrei outro. Tá pra levar a bola pela escota, seu pão. Tô na banca do time. Vou subir a casa. Botada. Passou um aqui em cima. Esquerda. Um drop plano, vamos ver o drop. Capa. Tá na casa do lado aí. Tem. Tão big, guys, tão big. Essa é a partida. Mais balão. Perda a gente, vai sem nós. Entenda? Não, passa pra trás da casa. Passa pra trás, acho. Tô escutando o cara aqui, velho. Tá sendo muito fácil. Vai ter fight aqui, ó. Achei em cima aqui comigo. Quebrei a casa, matei a casa. Matei a casa. Walk 1. Para gritou. Matei, walk. Ah, let's go. Vamos cuidar com a esquerda, guys. Tô fatiando mais nessa casa. Let's go that way. Vou deixar você dar dois portas. Cai, alguém tem bash? Vou dar pra um Fênix já, só isso. Não tem nenhuma bash, velho. Não tenho mais. Eu tô de 30-30 e Eva, tá? Tô olhando o canhão. Alguém olha as costas aí, eu tô olhando o canhão, tem tiro lá no canhão. Tá tudo olhando aqui. A parte de trás do canhão. Parte de trás do canhão. Balão vindo. Voltaram pro chão. Tá quantas kills? 3 ou 2? 3. Boa, caralho. Muito smoke na frente. Tem 50 no cara da frente. Tinha 16 shieldinho, mano. Eu tô 12-1, véi. Tem 16 shieldinho só. Vou ficar com 10. Pegou o Fênix, eu te tropei o Fênix. Eu peguei isso, eu tô falando de. Quebraram a porta de cima, tá? Quebraram a porta dele também, bem. Tô escutando balão. Como é que eu vou quebrar a porta desse irmão? Aqui de cima, ele tá atacando a smoke. Cuidado. Fecha aqui, gente. Fecha a porta ali em cima dele.
Let's reposition here. O cara lá em cima agora. O cara smokeou pra ver se tinha alguém, não sei. Quantos batidos a gente tem? 153 eu tenho. Tem 110. Eu tô de secundária Eva. Tem cara lá, tem cara lá. O quê? Quantas balas pesadas? Acho que essa safe é do canhão. A gente tá muito bem. Sim, tô passando na casa onde eu acho que é safe. Tipo, depois a gente só segura esses caras aqui, faz uma volta até tipo, o canhão, o ult de banga. A gente só precisa não deixar ninguém chegar aqui, mano. Eu tenho 5 nades pra tirar essa casa, tá ligado? Eu tô de Eva, ferrolho roxo, Kimbin também, né? Eu não vou deixar o irmão cruzar, não. Tô de 99 e 30-30. Eu quero pra meu X, só também de quase dano. Vou faltar 112, mas eu não tô achando. Alguém, se alguém achar aí, eu tô de 3x na 30-30. Esse bagulho faz mó barulho de quem tá caindo de balão, mano. Sim, sim. Mas tem um respawn bico, hein? Olha que isso. Então o fight tá na esquerda aí, não é não? Tipo. Eu não tinha passe. O site fala. É, Caxeira, fica dando os outros de grita aí. Eu... É o Fênix? Pode ser, pode ser. Quanto que faz tu mais perto aí? 24, né? 24, né? E aqui mas eu upo, eu tô de 30 a 30. Só que eu não tô dando muita cara, tá ligado? Uhum. Eu tenho mais um de shieldinho. Eu tenho 12 ainda. 12 não, 16 ainda. Por isso que eu tenho o Mevac, só não sei da onde, né? Pra coisa do norte. Ó, só ganhar. Cuidado com o triple pick da esquerda, tá? Vou atrás desse shield aqui pra cima, por aí. Tem outro, shield aqui perdido? Não. Não que eu saiba. Não sei se tá fora, não. Tá fora? Não, para. Não. Você ficou com a nade, Bim? Eu tô com duas, uma arca e uma frag, você quer? Não, eu tô com quatro, tô feio. O que é essa drop? Arco. Tá no meio da aberto. Aqui atrás é DZ. Let's go that way. Forget that. Atrás da gente ou no canhão? No canhão. Tá. Errei o cara ali, velho. Merda. Tá cuidando muito a vaca pulando aqui, do lado. Ó, oh, tá bem no. Tá de novo? Teri, 99. Outro cara vindo. Beleza. Isso podia ser que nós jogamos na screen, não ia ficar nem um pouco deixe. Mano, ela vai bater pra nós mais uma vez, pode ter certeza. Não, ela vai bater pra nós mais uma vez, mas se. Eu acho que é do canhão porque tá pegando o canhão. Muito fácil de. É. Muito fácil de saber que é aquela lá, tá ligado? O bagulho agora é que se tiver, nós não tem VAC de novo! Meu Deus! O bagulho agora é que se o time de trás começar a fightar, a gente tem que dar third party, mano. Porque pra lá vai virar um caos, tá ligado? Vai ter muito time que vai fightar aqui, mano. A gente tem que dar third party nessa casa de trás, se tiver como dar TP, né? Tá. Eu não vou deixar os caras jogados ali, velho. Porque eles pode teto isso, tá ligado?
pegar kill, voltar e um fica na casa. Dependendo da fight, tá ligado? Sim. Dependendo da fight. Cara, atrás daquele pezão lá. Dá até a gente voar no Fish Farm já. Mano, aqui não vai ter outra, velho. Eu acho que a safe é daqui, ó. A gente vai ter que jogar daqui e vai ter que jogar pra matar os caras que vai estar na esquerda, velho. Ah, tem bastante coisa ainda pra acontecer. Sim, mas eu já tô planejando uma jogada. Uhum. Cai o cara da casa da frente, certeza. É, certeza. Tem vai aqui do Goku, acho. Estão fightando na casa da frente. Tem alguém na casa da esquerda ainda? Vocês têm IP disso? Eu acho que é sim. Tem um time voando, tem um time voando. Tem um time voando aqui agora. Tá com você? Estão fightando aí, né? Sim. Fica ativo, vou dar direito. Vocês da cal aí, eu tô dando direito. O Rex não botando. Agora tá dando a varanda. Não sei, acho que não. Eles estão ali atrás. Não vai ter lá em cima na pedra, não? Não quero que você venha. Vamos olhar lá, gente. Vamos olhar pra cima. Cara... Olha a casa de trás aí, guys. Tô olhando. É, tá safe aí. Só bater esses caras aqui, velho. Né? Olha, cara, vocês. Tô fightando. Bora. Calma. Depois a gente volta, tá igual aquela vez. Vocês. Acabou, acho. Acabou. Acho que acabou, tá? Tá, voltei. Esse cara morreu. Esses caras tem digi, tá? Mano, se entrar aqui, guys. Vamos matar. Tô querendo em mim, caralho! Meu Deus, o time inteiro meio show, viado. Vocês não viram que o cara passando? Acaba junto, fica comigo. Tem muita nade. Passou, tá? Eles vão tomar do outro time ainda. Joga até lá atrás aí, né? Tá morrendo muita gente. Esse time vai já dar pra esses caras, a gente vai matar eles em tudo. Tá. Vai ficar um time fora, né? Pode ficar na janela, tá? Tá, ele deu. Fica aqui, tenta dar um pique ali na escada. Cara aqui, ó. Pior dele, então. Caiu um. Tá muito time morrendo, velho. Só garante pra ele. Só garante pra ele. Tem um time inteiro em cima da casa. Tá nota? Uhum. Cuidado pela janela. Você não vai dar um filho na janela. Se não, bota a mão. A gente consegue ir pra lá, fazer uma volta e sair pra lá depois?
Bem louco. Tem que sair primeiro que tu, Sachs. Tu tá atacando a parede nesses caras aqui, velho. Será que dá? Vai, ai, eu dropei, mano. Jogo péssimo, velho. Fui apertar ESC pra aumentar o volume do jogo. A porra do cabo tá no meu ESC, viado. Olha aí, cara, sai. Viado, o cabo do fone tá no meu ESC, velho. Essa porra. O bagulho tá travando meu teclado, velho. Cacheira, sabe o que é o pior? É que o cacheira tá caindo sozinho aqui do meu lado, velho. Não é possível que essa safe não é chipfall também, mano. Essa safe é aqui, velho. Essa safe é ali, mano. Não tem como, velho. Pode ser antena também. Não. Ela. Não existe. Não existe a possibilidade de não ser ali, velho. Não tem como. Tá pegando muito ali, velho. Ou é Gale de novo. Mas é ali. Se robi no de mochila nunca. Oi? Se robi no de mochila. Tô beauty já, tô beauty, beauty, beautiful. Tem dois chutinhos só. Não é nada. Tem seis chutinhos. Foxy morreu de novo. Foxy tá na loser já. Ou será que não? Que isso? Provavelmente o Cash já sabe que essa safe é ali, mano. Ele provavelmente vai descer. Já posso ir já. A gente pode tentar rodar pelo menos uma casinha aqui na frente também. A última de antena. Essa daqui? Você pode ser a safe daí também, né? Não sei, velho. Vou correr daqui. A chance de alguém slidar aqui do nada é gigantesca. Tô sozinho. Olha lá que é gigantesca, velho. Correto. É aqui em cima. O cara tá atirando aqui já, em gay. Se a safe não for gay de novo, né? Tem essa. Peraí, eu tô um pouquinho atrás dele. Peguei o Mevac aqui, ó. Meu carro. Te falta um veículo. Ele passou, acho. Eu acho que ele passou e parou ali, né? Ele... Ah. Tá indo, não. Tem só o bico aqui. Got a mobile respawn beacon. Acha? É aqui, ele preparou aqui. Eles tão rodando o canhão? Nossa, só o é, cara. Tipo, é gay, eu acho, é gay, eu acho, é gay, é gay, eu acho. Tem um time indo pra lá. Tem um time no gay. Não tá rolando, não. Tô indo, vou subir. Pena com eles. É gay, eu tenho um time vindo lá por trás. Darkstar já. Tá bom. Vamos... da direita. A casa que nós tava parece não ter ninguém. Tem sim. Nessa aqui deve não ter ninguém. A Goku também. A Goku não é ruim, né? Não é melhor pegar a Goku agora já? Pra pelo menos dá pra uma tentar. Cai o time na Goku. E atira nele, tu. Quer pegar essa? Ou não? Tô visão. Pode ser, vamos ajudar. Não, tem mal, mas não sei se é o mesmo time não. Tá bom. Roda aqui. Ah, é outro time, porque a trap tá ativa. Roda. Já tá em cima da Goku. Eu vou dar o carro de cover. Sim. Smoke o Goku bem. Pra gente botar esse carro. Acho que o cover podia ser aqui na real, não? Ou aí tá melhor? Que sorte, não é mesmo? Que sorte a nossa. Futebol. Tá safe do Brave, tá safe do Brave. Mas temos sua caixa, tá? Eu não vou lá nem fodendo ele. Tem shot? Será que eu vou?
Sei. Quebrei na mira. O cara entrou na mira, outro. Deu bem. Olha se passa alguém, mano. Com certeza que não. A trap não tá mais ativada, velho. Tá ativada assim. Agora não tá mais. Acho que tem um cara aqui. São dois times, mano. Tenho certeza. Você pode ir atrás dessa pedra. Os caras smokou nós aqui. O Kofu, hein? Caralho! Já tá de charge, tá? Tem cara no canhão, tem cara no canhão. Ele não tá digital não, ele só deu prefere, mano. Vou matar o carro aqui. O Sirius tá louco das ideias. Tem um time rush na casa ali embaixo. 42-1. Aqui, ó. Ping amarelo. Mataram, acho. Acho que mataram um, vai aqui nesse aqui, cara. Aqui. Alguém olha as costas. Olha as costas, ok? Pra ver a arma que ele fez. Ele, ele tá onde? Na casa, dentro na casa, casa que os caras tá fechando. Acho que ele realmente tá com digital na charge. Ah, essa trap aqui não tá mais pegando ninguém, velho. Será que tem um time full ali? Eu não vi nenhum tiro passando pra lá. Ninguém dando pique. E essa Horizon que tu tá indo pra lá? No meio da direita? Não, a Horizon tá indo pra lá, vejo. Olha lá o cara lá embaixo. A banga de azul, velho. Por isso que ele tira, tira, tira. Voltar, volta, volta de perto. Eu acho que nós desce pra casa, nós desce pra casa. Bora? Vamos descer pra casa, vem ali. Tá mais embaixo, tá mais embaixo. Passei pro outro lado. Contact. Dropei mais 2x. Tem que ter quantas coisas? Eu vou ficar com uma mantidinha, Zé. Com certeza. Tô 6-0. Eu tenho uma trap. Tem uma bet, Zé. Eu não tenho nenhuma. Uma bet e 7 shieldinhos. 6 shieldinhos. Eu tenho 2 arcs ainda. Eu não tenho nenhuma. Eu peguei uma arc aí. Ele tava com qual. Você consegue matar esses caras? Se quiser pra criar um pico na janela, é muito difícil. Não é difícil. Ainda pode ir azul e rápido. Ele voltar. Tem uma cuidado, tem 2 casas do outro lado aqui. Essa daqui. Dá pra vocês tentar se vocês quiserem. Então vai. Calma. Você quer ele, Joe? Não, cara. Ele e o outro, se não dá. Também, já tá cravado. Pode entrar daí você. Nossa, que susto. Você é rebeca. Thank you.
Eu acho que eles vão tentar puxar quando eles tiverem ult de Horizon, tá? Provavelmente vai tentar dar um swing full em algum lugar. Você tá com o lift, se ele tá de Horizon, você já tá com o lift na escada. Vamos reposicionar aqui. As portas estão setadas. As duas pior, as duas que tem que ficar setadas. Tá bom, vou pegar essa PK aqui. Eu tenho um cara ali. Quanto a gente tá aqui? Eu tô de Abicard. Eu tô de Triple Take. Agora tô de Void. Pra cá. Eu tô de branco, tá? Tem um de roxo em cima. Pessoa aqui atrás, né? Só dá isso aí embaixo. Mano, mas a boa notícia é que eu acho que ela volta pra cascada, né? Tá? Eu também acho. Não, vai ser aqui, 100%. Só não pode deixar esses caras deixar matar nós, velho. Pega vocês dois grudados, velho. Vocês dois são os melhores, tá ligado? E após tentar dar um pique surpresa aqui e tal. Vou ficar arrancando recurso dos caras, velho. Sim, sim. Não, ainda não. Vou tirar assim. Tem não mais nem ainda. Tem um arc também. A gente tem três, por favor. É na gente, molecada. Pode ser sempre ajudando a nossa direita ali depois, tá? Tem ult, essa também já tem, tá? Pode ser chegar um time que tá dando ali depois. Ah. Esse aqui saiu, ele já. Ah, vou deixar essa porta aberta. Certeza, dá pro cara dar um pique ali na ponta ali e mirar aqui em mim. Essa daqui é muito mais fácil. Essa aqui tá boa ali, essa aqui tá de boa, porque ainda tem essa aqui, ó. Eu consigo ver se ele não vem aqui. Joga, eu quero vocês dois grudados, mano. Vocês dois grudados e eu aqui. Ele viu, ele fica do lado dele. Os dois, um do lado do outro, não quero nenhum. Tem que ter cuidado aqui, não. I like the spot's energy. Let's go. Ah, ninguém tem judge, né? Não. Hã? Não. O que foi? O cara virou um avião do nada. Uma chaleira. Arco no prato da
de Horizon. Eu que joguei nele, vou deixar ele bugado. Tem um cara parado bem aqui, ó, no pique amarelo. Ele deve estar tipo parado, mirando pra baixo, tá ligado? Sim. Você quer que eu travei essa porta ou fico na outra lá? Aí. Sei. Foda que vai cair, tipo, vai vir aqui pra trás. Tem lugar pra reset bom aí, onde vocês estão, desse lado de mim? Aqui onde eu tô. Tô aqui com essa botão aí, janela. Um tá dentro e ele... Pô, bem. Vai ser aqui daqui. Sim. O time desse lado. Já tá. A Rora já tá olhando ali já. Tá dando um muro na esquerda. Alguém tem que olhar esse caso o tempo inteiro. Será que eu vou te usar a porta agora? Acho que a gente fecha essa e a da direita. Eu acho que nem o time da casa vai querer dar pique da gente pelo outro lado agora, velho. Não, tem que fechar aquela lá, gente. Os pique não. O time tá vindo pra casa da esquerda. Pegaram o segundo andar, tem ninguém no segundo andar da outra casa, você acredita? Muita fight lá em cima, muita fight. Tem fight nessa casa aqui também. Tá caindo um tiro de bug aqui na minha porta, cuidado. Quebrou a porta. Vou tirar essa trap hoje agora aqui. Tá cara, lift de Horizon. A gente vai chegar cara por cima, mas eu acho que a gente vai ter uma push daqui também, só cuidado. Olha aí, vai morrer muita gente, guys. Foco aí, tá? Tem time Goku, pode vir time do Elidio. Assim, pode vir muito time pra nossa casa, muito time, guys. Tem como jogar mais junto que a gente conseguir. Beleza? Yep. A gente roda pra essa parte aqui mesmo. Tem muito cuidado com os caras aqui, velho. Vai vir à esquerda agora. Aqui, tá vindo aqui, ó. Quer que eu marque a escada? O cara smokeou. Quer que eu marque a escada? Você, eu vou voltar aqui atrás. Pode tentar. Tá granada, pode. Ok, atrás. Quer dar uns killzinhos junto aqui pra cá, pra esquerda? O Q tá certo, o Q tá aí, ele tá... Tem cara, ele tá em cima, cara, tá em cima. Beleza? Tem Q nas duas portas também. Tá, vamos pensar na progressão. O Uau cortando aqui, nós tá com o Q, tentando pegar o raio? A gente pode jogar o Uau aqui cruzando e esperar, mano. Esperar, tá ligado? Só que o raio vai dar... Fica na melhor a gente sair pelaquela porta, da esquerda? Eu não vou ter hoje, tem uma bash pra atingir. Eu tenho 5 shieldinhos só. 3 shieldinhos, eu tenho shield branco ainda, velho. O que você acha? Melhor a gente cortar pela outra porta? Tem um cara aí nessa... Na esquerda aqui, né? Doido. Stay focused. Você vai ter ult beam? Não, nem poder. Agora não tem ideia, tá lá, pra preto. Tá. Mano, a gente vai tentar... O skill aqui parou de pegar. O skill aqui parou de... Acho que os caras saíram aqui. Mas ainda tem. Mano, ou a gente vai pegar o alvo reto aqui, ou a gente vai pela esquerda. Gruda, mano. Gruda, moleque. Ó, o cara vai abrir nós, eu acho. O time aqui vai abrir nós. O Alara. Será que é coisa? Porque as costas. Quer abrir esquerda? Quer abrir pela esquerda? Vamos esquerda. Pega aí. Olha a esquerda também, melhor a esquerda. Tem aqui. Aqui.
dei dano. Vai tá na vida aqui. Vai direita, tem um. Vai direita. Já tirado. Tem mais. Minha. Boa. Vai cá das costas. Vai ficar junto. Vai cair na frente. Morri. Tá onda, não? Tiro. Tem um aqui em cima. É, vou cair aqui mesmo, é isso aí. Tem alguém caindo no mirage? Ah, o Oxen cai nos dois trap, né? Ah, tem o time tá caindo no mirage. Acho que é o Cash. Tem 13 times só vivo, mano. Na nave, quer dizer. Vivo? É, lá é o Cash. Sabia que ele ia cair no mirage. Muito mais fácil, muito mais prático. Acho que o Luskin tá vindo aqui. Ou o Luskin vai disputar com a Sentinels, tem essa também. Tem outra castanha já. Vou botar uma flash muito sinistra, velho. Tomara que dê certo. Na NPK. O cara vindo em flash. Fechou? Fechou a mirage. Eu vou de carabina. Eu vou de Reinlock e Dainine mesmo. Mochilador aqui. Eu até iria de Nemesis, mas vai ter que craftar barro. Tem um evac. Tem que olhar os ópticos. Eu tô rodando o acelerador, se ele de graça vai tomar. Ah, acho que tá jogando muito pela safe. Acho que eles não vão achar nós, né? Tem... Preciso de armas melhores. Deve você craftar Nemesis, eles. O Nemesis tá 30 com o Loki. Sniper stock here, level 2. Helps keep your target centered. Bora. Tem que dar uma vez meu X. Enemy spotted. Near me. Eu tô 2x dentro dessa casa. Acaba dando energia. Não tem shieldador não. Não, né? Não. Cadê? Olha o choque aí, alguém. Tá mais perto até o dele, né? Eu vou pegar o... Vou pegar a mochila.
Fiz hora da noite. A gente tem crash monumento. Não pode jogar pro monumento, depois jogar pra aquele bico. Crash em Harsh. Ele está nesse drop perto da gente. Seria bom de pegar. Beleza, tô de carabina sem estendida. Bora subir o choke aqui então? Bora. Dá pra nós pegar esse beacon aqui, ó. Survey beacon over there. Você tem que ver onde é que tem os beacons, ó. Tem beacon lá. Esse beacon ali. O resto ali. Tá tudo pra baixo. Esse é o único que vai ser. Não é melhor nós pegar esse daqui de baixo? Vamos pegar esse daqui de baixo, mano. Vamos pegar. Se a gente tem esse tempo, tipo, a gente consegue pegar essas linhas, vamos pegar. Acho que tá mais perto lá pro monumento. Isso é valeu energia ainda, deu 40. Tu tem snames, Eli? Sim. Você quer que eu te dê minha carta e você me dá PK? Tô bem mais difícil. Você tá de blood? Tem mal de energia ali, ó. Tem um time monumento ainda. Tem um time indo pegar o drop. Não tem ninguém na slide. Tem um time monumento, um time climatize que provavelmente vai descer pra cá. Tem dois times lá pra cima. Não tem ninguém nas nossas costas, mano. Ó, pra cá não tem ninguém. Olha isso aqui, ó. Pra cá não vai ter ninguém. Sim. Aí você vai ter um time, mas depois os outros dois lá embaixo. Por que a gente vai. Vai, Mercer? Eu acho que a ZF é aqui, né? Sim. Acho que a ZF é a usina. A gente vai Harvester, não? Lá pra cima tem muito time, mano. Vai ficar sem um beacon de player. Tem essa também, tá ligado? Dá pra nós ir Siphon, pegar o beacon de player de Siphon. E de Siphon a gente vê se dá pra nós ir pra Harvester, tá ligado? E nós pegar a info, a gente vai ter mais time. Aí qualquer coisa... Não. É isso mesmo. Só dá pra pegar isso. Você vai morrer. Isso aqui, ó. Tem até loot aqui. Vou acabar o choque da direita aí. É os caras que estavam na L-Star. Provavelmente eles podem estar indo pra Harvester craftar também. Mas cuidado. Foi pra ponte já. Azul aqui, mais grave. Tem mob aqui, velho. Bala dele. Tá sozinho aí, velho. Que isso, que porra foi essa? Ele deu tossir. Parecia um cachorro morrendo. There are unscotty to be found in this direction. Descendido pesado, tá? Eu não sei só. Arcstar here. Não sei se também, tô sem. Not much damage, but it'll slow him down. Quer que eu destrua essa parada aqui? Pode ser. Tem time trocando tiro na Harsh. Vambora, vamos pegar esse aqui rápido, né? Vai ver. Ele deve estar no Harvester. Vai dar. Matou o Harvester. Beleza. Oi? Matou o Harvester, deve ter gente aí. Tá. Vou pro comando, tá? Derrubou meu bagulho aqui, velho. Tá. Um time Harvester, um time na esquerda. Tem mais ninguém em monumento agora. Let's relocate there. Tem que dar tempo de monumento? Não. Acho que não também. Tem que tentar em Harvester, velho. Eles vão fightando aqui, eu acho que eles vão fightar entre. É verdade, na árvore vão fightar. True. Ainda por dentro. Não tem ninguém aqui, mano. Olha o meu ping, não tem ninguém lá, velho. Um cara morreu pro anel. Tem alguém dentro do lugar? Esse cara aqui. Não, o time de lado. É, será que o cara não foi esse cara que morreu. Tá. 100%. Esse cara tá restando a árvore, mano. Eu acho que o time lá de cima vai descer. Se o time de cima descer pra puxar, a gente. Esse cara tá na casa. Vai ter nós. Procura aqui atrás. Tem um cara aqui, ó. O cara vem aqui. O Horaz aqui, ó. Tá indo partinho, eu acho. Tão vindo pra nós. Tem um ali. Nossa, tem dois aqui embaixo, dois aqui embaixo. Vamos tirar quando der. Eles viram. Paga na vida, pega de azul. Baga um, baga. Blood indo, blood vindo. Pegurando aqui, 55. Parando de cima da ponte, Tem que estar perto aqui.
procurando, tô procurando. Você tua bem? Não, não é. Os caras tem mais de nós. Perdão. Puta. Tá cara o lift. Voltando. Estão dentro. Let's relocate here. Outro time vai focar embaixo. Tá full embaixo. Não, tem em cima da ponte. Vou abrir direita, vou abrir direita. Tem quanto tempo esse cara ali? Vou dar agora. Tá lá na frente, eu vou voltar lá. Oh, mano, 30 segundos. Olha onde eu tô atacar vendo. Vai aqui, tentar. Morreu. A vaca tá muito virada. Então aqui é a pedra. Tá, eu tô vindo pela direita. Vem também, Lucas. Vem também, Lucas. Vem vindo pra Heavy, vem pra Heavy, chega aí. Vem. Gastei minha ult. Quer tacar o Evac? Vamos tacar o Evac? Vamos. Cadê eles? Estão embaixo da ponte. Mas é, mas vai atacar o Evac pra cair onde? Não sei ainda, tá vendo aqui. Dá pra gente andando? Tô craftando aqui ainda, véi. Tá aqui, vai. Ah, o cara tá aqui, ó. Tô craftando Harvard, tô craftando Harvard. Não dá pra nós tacar Evac aqui atrás e cair aqui, ali ó, aqui, e passar aqui, pra cá? No meu ping vermelho, o ping amarelo lá. Vem, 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 aqui, aqui, aqui. Lift, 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 rápido. Caramba, caramba. Não, você tá caindo bem, espaço. Tá caindo aqui, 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 aqui. Pode ser. Não tinha ninguém na esquerda em cima, guys. Vamos, manda onde, Zé? O cara smokeou eu aqui. Cuidado, não toma muito dano. Não, acho que dá pra dar um kitzinho aqui ainda. Vou atirar, tô pano cela. Vou olhar as costas, que tem um time nas costas na árvore, tem que lembrar disso. Posso avançar lá na frente e dar um costa, pode ser? Tá, nós não tem mais invite, tá? Vocês estão sem cura? Como vocês estão? Já tenho 4 bet e 8 shieldinho. 31. Tem um time passando pra casa aqui. Catarista e banga. David, eu tô aqui full na frente. O cara é filho. Tão fightando lá no meio, eu acho. Tô fazendo que pegar kill? Não, tô fightando aqui embaixo ainda. Lá, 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 lá no meu ping ali, Jô. Levaca de árvore, eu acho. Levaca de árvore, eu acho. Eles vão vir pra gente. Com certeza. Eu chego. Não, dá onde? Dá onde? Da esquerda, da esquerda aqui, ó. O cara tá com uma tira, eu vi. Estão vindo, eles estão vindo, estão vindo. Mas eu caio lá embaixo, eu acho. Mano, a grade vai estar safe, Artinho. Aqui vai estar safe. Let's check out that area. Tem um time no túnel. Vou das costas, Bing. Não, não sai daí. Vou dar cá no túnel. Pode ser, pode, vai ver. Boa. Pera aí. Quero tentar o barulho, ele tá atrás, tá só. Mano, é um time nas duas casas. É um time nas duas casas, 100%. É um time nas duas casas. Sim, sim, eles estão indo e voltando nas casas. Tá carevac nas costas, tá carevac nas costas. Nas costas, nas costas, nas costas. Fica mais um aqui mais perto de mim, guys. Tá. Eu vou ficar em cima da. Não vejo, velho. Mas é gás 2, eles vão cair em meada, mano. É gás 2, eles vão cair em meada se eles puxar. Olha lá, eles estão indo pra outra casa, é um time das duas casas. Mas vai pra lá então, depois nós fazemos uma wall e tenta pegar outra. Ah, não, não tem wall. O lugar que você falou é jogável, velho. O time tá embaixo ainda. E adora isso. Eles provavelmente vão vir por aqui, eu acho. Ou não, acho que eles vão empregar. Tá, lá. Aí, meu lugar. 53, é gás 3, é gás 3, é gás 3, é gás 3. Bom, vamos fazer a play, guys. A gente tem que começar a avançar. Tem, né? Eu tenho que bala pesada, velho. Eu tenho 240. Eu tenho muita leve. Dropei bala pesada. Tem 150 leve. O cara é embaixo. Tá, vai, vai. Vou levar pra lá, eu acho que você vai. Vou avançar pra frente aqui, hein. Vou desmocar uma das casas lá, tacar Evac na esquerda. Vem depois pra esquerda, olha onde eu tô. Já tem minhas duas smoke, véi, só trolei, my bad. Fica aqui um pouco, fica aqui um pouco. E aí, vai virar as costas ainda? Tô aqui, eu tô aqui. A gente vai pra lá, a gente vai pra lá, a gente já tá tendo. Costa, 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 time tira costa, time tira costa, exata a proporção, exata a proporção, exata a proporção. Não tem costa. Tá na esquerda, tá na esquerda. Matei um!
Não, errou ninguém, Matei, eles não param. Tem 20. Tô olhando a esquerda. Tomei muito, não tem muito. Tá me curando. Tem que ir mais aqui. Vou dar cara embaixo. Boa. Vai. Não tem lixo, matei embaixo. Eu não tenho lixo. Bora, cara, agora. Tem 30 dele. Botei. Flash, ele é atacado. Bim! Tem um cara muito forte querendo fazer coisa aí na gente. Pinga onde você tá. Tem 3 rondas. Eu matei, velho. Tem 2, mata. Peguei aqui no Horizon. Boa. Segura. Sei, morri. Tô safe. Tomei. Acho que ele tá abrindo. Can? Um solo. Tem cara. Tirei. O cara abriu sozinho da casa, viado. Não conseguia. Trash Siphon, Offsite, Stacks. Tem pico de player Stacks nos dois drop. Ficam aqui. Tem pico na Harvester, tem pico no Overlook. Acho que vou cair nessa academia. Fica na minha box aqui. Hã? Eu caí lá em cima, caí embaixo agora. Vai ter de azul já. Fica no chão agora. Acho que meu jogo tá mais alto, velho. Que porra é essa? Tá site. Let's reposition there. Vou levar aqui. Ai, tô de. De carabina e win, mas eu quero uma arma. Por incrível que pareça, eu tô full. Se a gente quiser ir lá no site. Eu tô cheio de azul aqui onde eu tô. Xteritério não é nada. Você acha que é safe lá no site? É lá no site. Eu posso fazer. Tem bastante recurso, xteritério. Pra pegar aquele spot que a gente joga lá e eu farmar o shield. Tem é muito shieldinho. Eu sei, só. Então tinha essa casa aqui, Lisa? Sim. Já estão atacando o Evac de Harvester já. Eu tenho que dar calça, tu quer que nós vai, viado? Tipo. Pensando, como vocês estão de loot, cara? Eu já falei, só tô de loot. Boa, a gente faz e depois a gente joga. Ó, tem shield azul aqui. Pena aí, só tá com lift pra mim que eu vou pegar shield azul. Mas tem um Evac. Não, pode ir, vamos confirmar. Vamos, a gente tem muito pico de player pra. Tem pra craftar, Lisa. Joga comigo aqui, Lisa. Então eu vou craftar shield, bateria e vou pegar aquele shield azul, pode ser? Precisava de um extender de leve. Pô, que legal, será que? Vocês lutearam o túnel? Não. Não. Isso é uma 99. Tem uma 99 aqui, eu acho ele. O cara é bot. Eu já craftei já o que eu tinha pra craftar, mano. Tem só mais 20 conto. Pra o Nervinho. Vou pegar. Coisinha aqui que vocês vão pegar, né?
Eu consigo fazer meu shield roxo. Tem que olhar o túnel, toma cuidado. Tem time lava cypher ainda. Mano, tá marcando. Ah, ele tá marcando o túnel. Não vi nada que mandou ele. Deu pra nós pegar o shield azul e subir stacks. Sim, vamos rodar pra ele. Não dá pra gente fazer muita coisa ali. Eu não tenho bet, alguém pode dropar? Vou se craftar duas aqui. Não dá pra deixar o shield. Tá de Digibin? Não. Onde é que você tá? 99. 9-9-3-3. Pega aqui, ó. Tô com o Frontline também. Tô cheio daí. Acho que pegaram. Desmarcou. Só que pegaram, né? Não sei. Passou muito tempo. É, eu sei. Vamos lá. Quer stack logo? O que manda? Passei. CG morreu, mano. DZ também. DZ também tá mal, tá? Certeza que a IBG puxou esses caras igual a DZ. Com certeza, ó, que já rotando. Dá pra nós pegar esses pontos do dia. Sim, sim, vamos pegar os pontos e vamos pra dentro do stack. É a IBG que cai stack, não é? Não, a Opt. Mas eles não estavam dropando, eles estão dropando domo, né? Sim. Ah, tá. Atrás de nós. Vou pegar os pontos de baixo. Tem uma flatline, uma. Tem duas rampage e uma flatline dourada, velho. Eu posso pegar a flat. Se quiser, pode pegar. Caso ninguém queira. Eu vou ter o pão estendido dourado. Não, vou de territorial. Eu vou craftar o chute. Tem bateria aqui, ó. Vamos tudo já? Pega. Vai ter a gente testar. Peguei uma Gigi. Boa. Optics here. Close range. Always better than iron sights. Acho que vai ter um time stacks, hein? Ele acabou de chegar. Agora. Tem um time Jazer também. Tem ninguém. Acho que a gente roda aqui um pouco, não? É, pode ser. Eles estão indo lá no crash. Tá meio cheio de. É um time de Lova, tá? Que coisa. Querem recuo pra semana? Então pode ficar no meio deles. Tem que lembrar que tem um time no GZ também. Tem outra DJ aqui. Pera, pega aqui. Eles estão com o AD, eles também com o Acho que eu tô bem embaixo, bem embaixo, DJ. Muito aberto. Cadê? Não, o pássaro não pega onde o cara tá. Eu dropei aqui, viado, ali ó. Tá gravitando. Não, pegou 3. O pássaro não pega onde o cara tá. O pássaro pega, tipo, onde tipo, bateu o pássaro, o cara tá um pouco mais pra frente do pássaro. Tá gravitando ainda. Tá full caiu. Ele atirou em você? Sim. É banga, é o aqui. Easy Flash Kids lá. Ou não, né? Não. Tá de novo, eu falei que tá de novo. A gente pode ir, mano, dá pra puxar esses caras se der, velho. Vai levando a ficar nesse por aí. A gente tem que se. Vamos fazer eles esquivar. Duvido eles esquivar. Fica olhar o Jayce, vai ficar agora. Eu tô olhando. O time do Jayce já tá pegando. Aqui. Tá ali, ó. Aqui, ó. Vamos progredindo pra aquele prédio. Vai. Tem por baixo aqui. O time, então, os caras tá no domínio, tá? Aumenta. Vamos olhar. Tá apertando a porta? Sim. Tá parado só alguém ou vai correr? Leva pro domo? Quero olhar. Vou jogar. Vai. Não vou gastar nada. Tá mais que ninguém caiu. Cuidado que tem time embaixo. Vou levar o mira aqui na frente. Vou abrir pro direito. Tem que dar cuidado com o outro. Ninguém caiu. Boa. Tô aqui no meu ping. Time das costas. Já abriu nós. Time das costas pode abrir nós. Eu tô olhando a direita, tô olhando pro direito. Vamos sair daqui, Bim. Vamos pro direita, Jazer. Vem agora. Esse time tem muita vida, nosso. A gente pode pegar o shield azul lá. Tá lá. O comando agora de sair full. Full. Comando vem pro direito, vem pro direito. Pera, sai no full. Eu tinha que ter esperado. O cara já tava guiando. Tinha cara aqui.
O comando de lava cypher não tinha ninguém, mas provavelmente vai ter o comando, quer dizer, o centro, né? E aí, tamo mijando. Não vê, eu acho que tem um shield de azar nessa casa ainda, mano. Tem que pegar ali e olhar, velho. Eu vou pegar. A cama não é não, esse tempo aí ainda tá muito aberto. Tá aqui, bem. Esse fone tá apertando muito minha cabeça, velho. Tem 99 aqui. Marcou o time mais perto atrás. Verdade. Acho que o time tava lá em cima dropando nossas costas. Dá pra nós pegar lá. Cara, vamos olhar aqui, porque a gente tem espaço ainda pra jogar. Não, vamos. Vai ficar muito ruim, vai ficar muito ruim. Então vou jogar lift, vamos normal. Eles estão bem aqui do lado. Eles devem estar lá em cima, eles estão aqui em cima aqui. Pra Karevac. Acho que deve ter time no meio agora, certeza. Tem time até embaixo? Tem. A gente só tem o Mevac. Não dá pra nós jogar das pedras aqui? Daqui de baixo? Dá da esquerda, acho que dá. Tem time voando, mas eles vão cair lá. Os caras no trailer. Não pode ir com o comando, não? Full comando? Depois a gente vai pra frente? Pode ser, se eles não verem nós. Dá pra nós pegar o carrinho, será? Não, não, vem direito. Ah, fugiu. Depois a gente é sempre dois, mano. Eu não tenho nenhum quitão, só seringa. Porque tem espaço pra um quitão? Tá carevá aqui no gás. Tem espaço pra um quitão? Eu tenho. Dropei. Tem um time que tá carevá aqui no gás, me escutou? Eu ouvi. A ponta do comando tava safe, hein? Aqui na frente tá safe, hein? Vou lutear aqui, eu acho. Aqui vai estar safe. Outra bet aqui, eu vou pegar no real. O cara viu nós ali. Acho que nós entra de volta, não? Vai lá pra... Vai pra cá. Calma, não vai ali. Vamos entrar, cara. Cara, tem um cara só, né, por enquanto. Eu tô safe aqui. Chegou só em um. Tem um cara no crash, hein? Um time no crash. Tá meio troço. Aqui, tem um cara aqui, eu vi um cara aqui. Um gás. Aqui por cima. Tô mirando. Tá vendo, olhando? Vou pegar a ponte. Tá, tô mirando esses caras aqui de baixo. Tá rolando fight lá atrás, velho. Tá ligado? Eles tá aqui na ponta aqui, ó. Ele vai estar atrás um pouquinho. Eles vão subir nas costas. Tô fightando lá, tô fightando muito lá. Sup, vai subir. Tá, eu tô indo. Foi lá, isso aí, não sei. Me treinaram. Já vai, tá. A Renata tá aqui. Sup, vai, tem que ir agora, né? Tem. Não é melhor lift pegar o high? Vou pegar full ray, vou jogar o lift agora. Tem scale? Agora eu vou. Peguei full ray. Tô, vai morrer dano. Quebrei um. Cliquei. Também de PK. Vou ter que sair da esquerda aqui. Eu consigo, mas já. Tem dois acima. Cara, é sacanagem. O último é sacanagem. Top freguesinho. Vou cair na. É pico. Vai ficar.
aqui. P20. O cara caiu aqui dentro do túnel, não é possível. Ai, ai, carrapato não tem pai. Ai, ai. Ele flash carga, ele vai jogar com esse. Mas quem? Mano, o que? Vai tomar que você. Tá bravo? Tô fightando aqui. De onde? Aqui no não nem meu, Horizon matou um Fuse. É um Fuse bom, hein? O cara entrou aqui, véi. Correu. Nossa, ele não. Correu. Nossa, sai de novo, mano. Vamos, a gente pode tentar. Não demorar agora pra chegar nesse deck, então. Tem baixo de. Dá pra nós dar. Se a. Tem craft, não tem craft na gente, né? Esse time aqui vai guivar, velho. Let's go that way. É o time da mosquinha aí, não é? Não, ainda. Eu sei. Era um creep, mano. O creep deve ser do teu time. Tinha um creep, eu sei disso. Será que daí é ele mesmo? Atira! O Crypto tentou, ele entrou no túnel e me viu, velho. Se eu tivesse ficado um pouquinho mais pra trás, ele tinha entrado e tinha me matado aí. Tô atacando Evac aqui já, tá certo. Tô vendo. Quer subir? Cara, só deixa eu ver se é realmente Lostside. Eles trocaram uma Evac muito estranha. Não tem como não ser, velho. Não, é. Vamos checar essa área. Acho que a chance de não ser Lostside é 2%. Já tem um time atrás de mim, tá? Vindo do choke. Mano, olha onde nós tá. Não sei se eu tô pegando. Que nem tá luteado direito, velho. Eu acho que a Opt pegou o beacon e foi embora, mano. Chegou mais pra soltar atrás. É, não tem ninguém aqui, velho. Vou gravar a mulher. Olha, fala por que você é caralho. Fijazer aqui, acho. Vamos pegar beacon esse já. Beacon, né? Pegar esse pau beacon, então. Tá nem luteado. Tá luteado sim, mas tá pouco. Acho que o cara veio só pegar armas. É dom. Toma. É dom. Let's go that way. E aí? Acho que não é dentro? Vou chegar lá para a porta aqui. Não vai dar muito loot. Ah, tem uma esquerda. Sim, entrou. Eles vão levar aqui atrás das nossas costas. Atrás das nossas costas. Tô indo, tempo pro pé. Tem uma bet só e eu te digo. Eu tô 8-4. 10-3. Não é ninguém não, que eu tô sendo. Tem um time vindo pra Stacks, parece. Exatamente. Parece que tem um time vindo pra Stacks. Pela direita. Pela vai sair pra Stacks. Como é que ele empurra? Tem um time aqui também, tá? Ó. Tem um time aqui e um time aqui. Let's reposition aqui. Agora uma lá. Tem uma mochila dourada aqui. Será que nós subir pelo cantinho e eles verem nós, Elisa? Acho que não. Tô parado aqui. Bora. Andara pra ele! Tem ult, Elisa? Sim. Mas não vou gastar. Ah, sim. Na hora que eu for, eu smoke você só dá W, Elisa. Martinho, ult do trailer e a gente joga pras pedras, tá ligado? Você. Claro que tem time aqui. Acho que tem um cara nesse. Sim, tem um cara na esquerda. Olha lá, lá. Ele não viu. Tá lá no meu ping. Nossa. Do trailer. Ah, tá ali, tá aqui. Agacha aqui, não, agacha aqui, deixa ela abrir. Fica os três aqui mirados, só a cabecinha. Pera, acho que eles ouviram. A Kata viu. Ela tava olhando, ela já tava olhando pra nós. Vamos limpar esse deck, pega o head spread aqui. Bora. Tô aqui, gente. Time na esquerda, eu pulei. Tô time no prédio da frente. Tá curando? Não dá pra subir o prédio? Acho que não. Tem um time nesse prédio, tem um time no prédio da frente. Nesse aqui? Não, da frente, não dá frente. Quatro. Vou dar esse cara no dois. Eu tô aqui, cuidado. Tô aqui já. E esse cara agora? Mostra pro segundo. Tá full high. Tô aqui. Tô aqui também. Dropa um acelerador aqui, tem dois aceleradores ali, pegar uma bateria. Eu tenho capa dourada, alguém? Dropa aqui, eu acho, ó. Ping amarelo. Vamos swingar a escada, todo mundo. Vai. Acho que eles voltaram. Não, cara, 5. Acho que eles voltaram. Vou subir isso aqui. É o time de Lobo, é o time do Luskin. Vou ficar agora. Time de Lobo. É eles mesmo.
matar. Pra subir mais o raio, não dá? Dá. Tô trepeado aqui. Vim por fora aqui. Quebrei a trap do outro lado. Bater pra esse cara. É, não. Tô com 5 bet, alguém quer uma? Eu tenho 3. Tava 2. Meu Deus. Vai, chance. Eu falei que saia assim, mano. Phoenix Kit here. Tá passando. Tendo com ele, tem que pegar um pick. Vou só no Fênix, tá? Passaram pra onde? Pro prédio da esquerda. Foi direito. Tá bravo. Você craftar seu shield por aqui, pô. O cara já tá de longe, tá tirando ele embaixo, não tá na hora. Todo outro time saiu, viado. Lá embaixo? Crafting? Sim, velho, ele já tá com ele, vocês matam. Ah, é atrás aqui? É. Pera. Chegou outro time. Então, você não tem dois times agora. Eu não vou craftar, não. Não, tá aqui o outro time. É, não tem ninguém aqui, tem certeza. Não sei, viado. Tem duas bolas nem de cristal. Vai fazer uma vez e voltei pra trás. Ah, pode ser que volte na gente, tá? Essa casa aqui não é ruim. Não, vai rodar esse raio, vai matar todo mundo, e depois vai puxar a casa e aí. Vou dar esse caminho. Cuidado para o seu shield. Pega aqui, ele vai abrir o shield. Aqui vai o shield rápido. Tá? Você deixou o. Ah, ele fez. Ah, ele já não pegou o capa, ele roubou o capa. Era capa dourado? Era dourado. É, ele já ficou pulando em cima do carro. Tá bom. Só me ver um. Mochila azul aí. O time na esquerda ou na direita. Será que esse prédio aqui é o melhor, velho? Não, mas vai ser. Tô indo até meio back. Se não dava barato. O cara já lá de cima na só mira em mim, velho. Tá bizarro isso aqui. Tô sem capa, velho. Crafta? Tá bom, eu tô. Sim, tem um rush pra craftar. Eu não consigo fazer o meu chute também, consegue me dar cover? Bloqueio lá. Ah, depois eles conseguem pegar esse beacon ainda, velho. É, tá até levar aqui. Mas aí a gente vê onde tem menos time e a gente só dá W disso. Time de Newcastle lá, tem vermelho. Enemy over there. Dois mais W de smoke, tô fazendo rush. Esse cara tá cravado aqui, mano. Let's check out that area. Vai demorar muito? Eu já acertei, tô fazendo capa pra mim. Tô safe. Tem time dentro do turno. Target over there. Não dá pra não jogar no telhado dos dois prédios, velho. Acho que dá. Vai, viado, esse jogo aqui é ranked, faz o que você quiser. Eu preciso que alguém olhe aqui minhas costas aqui, ó. Os caras subir e dar pique aqui em mim aqui. Você olha suas costas, putão safado? Agora eu vou tirar ele, se ela dá puta. Minha mira some dentro do domínio, velho. Minha 2x. Ela some. Tem tiro atrás. Pra cá. Vamos ir that way. Muito tiro lá. O cara lá em cima do morro da direita tio de azul. Oh my, an enemy. Show. Quero pegar a info desse time aqui de baixo. Nunca pedi pra safe voltar em nós, mano. Tinha que ser agora. Let's reposition there. Nem confio mais nesse jogo. Ah, tem outra Fênix ali. Tem outro Fênix no prédio, não tem? Vai ter no fork, é? Não. Dá para sair qualquer coisa.
alguma coisa, mano. Comentaram, né? Tá, a ponta do prédio aqui tá safe, só. Nessa... Mano, aqui é full safe também, ó. Aqui é full. Meu ping vermelho é full cover, velho. Beleza. Dá pra dar TP, eles? Acho que tradaram. Tradaram. Vamos dar TP, Urshin, vamos. Bora. Vai, eles, eu ulta e bota pressão, vai. Ulta, escaneia, vai, faz barulho aí. Não consigo olhar ninguém. Não tem scan? Não, ainda não. Tá onde? Dá em. Cancelou. Bora. Vai quebrar a vaga. Tem ult de Watson? Olha o tio dele. Olha o tio dele. Tem uma frag aí, ele. Se bora, Tá bem. Tem ult de Watson ou não? Não tem. Tem até a esquerda. Tem a esquerda. Tô pela esquerda, vamos ver. Vai na esquerda. Vem comigo. Tão vindo aqui pra frente, eles tão vindo embaixo de mim. Bora, mata esse morreu cara. Morreu a Blush pro gás. Eu pulo, mano. Cadê ele? Tem minha bala, dropa. Bora, dropa. Onde virou? Matei. Vamos cair no meu ping, onde eu pinguei. Onde eu pinguei é muito safe, guys. Peguei digit, tá, vou fazer. Tá com o lift aqui rápido, porra. Pra nós subir, nós temos que ir pra esquerda. Vem esquerda. Bora, meu patrão. Acho que dá. É no meu ping aqui, guys, ó. No meu ping amarelo, velho. Não sei se vai dar tempo. Vai. Mano, agora é só correr, velho. Não vai poder parar. Tem coisa, a gente pode subir o raio do prédio também. Vai no pelo meu ping amarelo, no meu ping amarelo. Sei. Não sei se o raio do prédio vai ter pique da gente, mas acho que não. Tu pode pegar o raio aqui, do prédio. Aqui. Tá falando. Fica perto da nossa, cheio de janela. Quer vou pegar o raio? Vai, bora. Tá lá assim, dá pra fightar. Aqui não tá safe. Lá é melhor. Bora. Calma. Tá safe, mas. Boa. Tá mira aqui. Aí, pouca bala pesada. Já pensei que tá no chão. Tem um cara lá, tá lá na frente dele ali. Ele tá tomando tiro ali, no meu pique vermelho. Tá tomando um tiro, quem tiver dinheiro é só mirar. Você vai ter que andar pra caralho, velho. Toma. Tem um cara aqui na direita também. Matar o time dos caras aqui, velho. Sim. Vai ter que spamar nele aqui, ó. Não fica todo mundo no mesmo lugar. Não, o time do Luskin vai ter que sair, aquele time ali vai atirar dele. Sim, mas é 3 kill free. Não, é 6 kill free. Mas não pegou o Mevac, né? Não tem mais ninguém ali, os caras foram tudo pra esquerda. Pra fightar lá. Sim. Preto! Pode. Boa! Esse cara aqui tá solo, velho. Olha o time do Luskin, olha o time do Luskin. Olha. Vince, vai ter ult? Eu tenho ult. Você vai estar à direita mais pra frente ainda. Tá. Tem um na wall aqui, tá? Cara aqui no meu ping. Tem um na wall na área, tá? Calma, tá segurando. Sei lá, tio, tô feliz. Tô indo. O time da esquerda saiu. Tem scan ali. Vou voltar agora. O time do que tá fazendo isso. Tô indo. Vem, Archie. Vem pela direita. Pega o raio. Vou passar no bed. Vou ter que matar esses caras aqui. Tá na ult.
tenho que me curar, tenho que me curar. Tava bem. Farrou, Dabin, farrou, Dabin. Eu não atendi ali, né? Boa, matou. Agora mãe. Esse gás me teve demais. Essa última partida. Vou levar aqui. Vou jogar de Nemesis, eu vou jogar de Nemesis, foda-se. Nemesis 99. Essa aí vai fechar. Essa mesa é péssima, velho. Tem um buraco aqui muito ruim, velho. Começou a chover. Não, já tô com meu teclado fica reto. Safe em gás. Meu Deus! É possível! Vamos jogar! Uhul! Sempre no Jason! Na última partida! Tô feliz! I'm very, very happy! Vai tomar no cu, porra! Vai, já crafita? O que tem pra craftar? Vamos lá pra cima lá, velho. Pra casona lá, ó. Pra nós pegar kill pra caralho. Eu quero pegar kill, velho. Não vai, mano, quem cair do lado da nossa casa não vai dar W, viado. Já vou avisando. Vai ver se não é Geyser, é stack, se foda. Falei, tá muito longe. O Artin tá longe pra caralho, hein? Cala a boca, da puta. Vem pra cá, vem pra cá. Não, deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. Let's go that way. Vem pra cá comigo, Elisão, pra ninguém pegar essa casa aqui. Ó, oh, já tem time vindo. Tá lá em cima, morreu. O DCM já tá querendo pegar o balão aqui. Tô na casa já, velho. O DCM já tá querendo pegar o balão? É, tamo perto do... Catamos ele uma vez. Será que a safe, né? Ah, apesar que tá carevac aqui, não faz sentido a safe ser lá, né? Não. Só fica aí, fica aí. No raio, né? Não, acho que é... Não, acho que é stacks. Eu acho que é stacks. É, tem cara indo pra lá. Já tá uma bet. Vou dar meu chute. Você é stacks. Uhum. Você vai ver onde nós vai parar. Uhul, achei que não é nossa! Vamos, achei que era pra ver, não é? Vai, vamos dar volta na turma no começo do cara? Batendo. Quanto tá tendo que eu tirei? Sei lá. Tirei pro paralelo pra cima, acho. Dá tempo de nós de overlook craftar, velho. Vai, vem, vem. Quero. Também não. Tô indo pro turno aqui. Tô por aqui. Eliseu, você tá brincando com o perigo. Tá sendo ficar no. Pode ir, Elisão, confia no seu potencial. Vai, vai, vai que o tio Papi Munhenho aparece aí do nada. Não vai entender nada. Ó, abriram minha box aqui, tem cara lá. Sim. Foda-se, vou matar eles. É o tio Papi Munhenho mesmo. É a fez ali, ó. Vocês estão descendo já, eu acho. Quebrar o cargo. Tem aqui, ó. Agora não, pegar uma de. Bora, vamos matar esse cara. Como é nele, não vai matar esse cara. Tá vendo o ping vermelho? Tá aqui, tá aqui. Vou abrir na box da direita. Te viu ele? Voltou, voltou. Tá aqui. Tô apertando W, tá indo. Tô apertando W, tá indo. Ele viu, D30, D38. Vai, cara. Tem 40 no roxo também. Na esquerda, ele deu. Tem 2 aí já. Tem 40 num, Coitio. Tô abrindo mais direita. Hoje tá com ele, né?
Vai morrer, tá? Tem um cara aqui nessa pedra, velho. Vai morrer, tá? Tô aqui, tô aqui. Tô cravado aqui, tô cravado aqui direito pra você. Mais atrás agora. Tô me curando. Então aqui. Tem uns caras agora. Mas tô lá na direita. Tem um abrindo na minha direita. Dá swing, eu fui esquerda e mata os caras, velho. Tem um na minha direita e dois de esquerda, velho. Um swing da esquerda, swing da esquerda, tô indo. Vou botar esquerda, vou botar esquerda. Em cima de mim aqui, tá em cima de mim. Ó, lado, bem, cadê? Vai ficar vivo, viado. Consegue? Não sei. Aí, correndo, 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 correndo. Give aí, give aí. Tem 40 de zona aqui. Tem 40 de zona na esquerda. O cara tá dando com o verdão amarelo, né? Sim, é isso eu que eu falei, cachado, eu quero lá. Eu falei pra nós indo, eu tô aqui. Eu tô agachado aqui. Eu tô agachado aqui, deixa. Tem 50 no cara, mano, da direita. Vamos matar esses caras aqui, mano. Tá muito splitado, velho. Tô indo. Ele tá aqui já, eu acho. Tá aqui do meu direita. Tá, tá mirando em mim. Vem comigo, querido. Tem os caras, vou dar. Tem cara aqui embaixo, tem cara aqui embaixo. A cara tá mirando em mim. Tá aqui. Tá no voo, tá no voo. Eles voltaram. Restaram no Jayze. Vamos fightar ou não? Vamos botar, vamos botar. Tem time vindo pra cá, tem time vindo pra cá. Slide da full esquerda, pro noname. Tem time vindo na nossa direção lá, vindo pra dar TP, tá vendo? Lá onde? Lá onde? Na direita. Porra, caralho, olha o mapa. Não sei onde é lá, velho. Eu tô olhando pra esquerda, né, caralho? Não vejo esses caras mais. Restaram no Jayze. Tô mirando. Restaram o Jayze, vamos matar o Jayze. O Jayden, vamos pegar fragmento e coisa lá, velho. Uma bash das chutinhas. Tô poupando acelerador. Eu acho que não gastou ult, né? Não. Tá pouco. Mano, o time do Jayden tá aí ainda, velho. O Jayden tá full fudido, mano. O cara tá descendo, mano. Jogou um ventinho, então tá avançando. 19 time vivo ainda, ninguém se mata nessa porra. Fight. Parece que esses caras vão entrar no Jayzer, né? Acho que vai vir pela direita, mano. Acho que tá tendo fight. Sai. Tá tendo fight, sai. Sobe, Elisa, vai. Ok, por aí dá pra ir, vai. Mas tem um Mevac. Tem cara em cima na casa. Quero a volta. Falta os caras tá aqui em cima agora. Tá atirando nos caras da nossa costa. Pelo menos os caras da face tá aqui agora, toma cuidado. Eu acho que é ele lá na direita. Não, não tem como. Não existe essa. Cara, tá com o kill aí já, tem um cara aí. Let's go this way. Passou. Você escutou ele passando? É, dá pra nós ir no walk aqui? Tá. Tamo na. Tem um cara aqui, tem um cara aí, tá aí. Tem 28. Ah, é, cara. Pausou com o cara na nossa frente, mano. Olha isso. Tô tomando tiro.
Tá te filmando? Fala pro irmão trazer uma água lá. Tá bom? Vou voltar para o tipo do desse. Bora. Vou colocar. Vou colocar o médico. Eu jogo agora. Vou smocar mais, smocar mais. Vou voltar pro choke? É? Sim. Vou voltar pro Jazer. Dois times sub-Jazer. Tá pra Zaydar. Tô indo. Tô na de vocês. Pra Zaydar. Mano, é a safe do Raul lá, eu acho, da Kanda, tá? É. Não, acho que não. Não tava pegando lá a safe desse. Tipo, não tava pegando. Três x daqui. Eu quero. Dois, quatro, passando mal. A gente tem que pegar um spot agora.
cara tá na ilha aí, em cima. Dali a gente consegue jogar? Daqui? Tinha que melhorar pelos stacks. Pra... a gente vai stacks, né? Os caras da stacks parece que tá com revac. Ué, ele já pegou o bagulho. Só botando. Quando eles, se tiver alguém, não vai deletar, não vai mandar direto pro inferno. Ah! Era! Passaram faz 30 segundos aí. Acabou. Tem um bagulho lá em cima, velho. Dá pra pegar o pico de player lá, Lisa, vamos lá. Deixa o Nilba aqui olhando sozinho. Cala a boca, ruim. Vou fazer aqui, eu acho. Meu Deus do céu. Vai chegar três caras desse chunk aqui, eu tô fudido. Não acredito de mais nada, tá tão craftando lá na Big Mom, lá na Stacks. Eu tô mirando o chunk aqui, meu Deus. Craftando Stacks, é isso que você precisa saber. Tem ninguém aqui. Let's reposition there. Dá pra jogar pra cá, são dois times fora lá. Tem um cara craftando aqui em Stacks e o time dele tá dentro do túnel, velho. Tá vendo? Sim. Aqui não tem ninguém nessa rampa. Por que a gente não crafta aí, não? Pode ir pra, acho que sim. Tem ninguém nas nossas costas? Tem ninguém nas nossas costas, não, acho que crafta. Cara, outro, acho. Aí eu não fico no high e vocês craftam o jogo, né? Eu vou ter que craftar a bet. Tem uma só. Cuidado, Edson. Disruptor. Eu tive um déjà vu dessa cena. Ixi. Vai, vai, alguém tem que olhar o túnel, sabe? O seu corpo suado. E você por cima de mim. Ó, nós vai estar tá safe lá na rampa, velho. Nós vai matar there. Esses caras aqui, velho. Tá ligado? Meu pega mais ponto aí, pega mais ponto aí. Pô, porra ali não. Contente o que você tem aí, caralho. Eu preciso de estendido de energia e estendido leve, guys. Tem bala de energia. Tá olhando lá neles, eu tô procurando pra ele. Tem mais shieldinho, tem mais bala de energia no prédio. Craftei, eu posso tentar alguém 70. Alguém quer tentar craftar o shield? Mas tem 50 segundos, velho. Tem que ir pra cá em cima, acho. Em cima ou por aqui também. Na direita, não pode nem crer. Será que esse time aqui não vai ficar dando gate nós? Sim, é melhor. Melhor direita. E aí tem gente chegando, beijo no canto da boca. Não tinha ninguém na ponte, não tinha ninguém na ponte. Só vem. Tem ninguém aqui. Tinha cara na casa só. É só na casa embaixo. Tava cheio de time aqui, esse lugar aqui vai ficar safe, mano. E aqui em cima também. Vai ter full fight aqui, viado, ó. Vai ser full fight aqui, mano. A gente consegue até, não sei o que a gente consegue. Quer por baixo? Vem por baixo aqui, ó. Sai daí, por baixo. Eu sei que aqui tá cheio de time. Tô vindo por baixo. O cara tirando em você já. Foi em vocês. Tem um cara que ele aí, dog. Quer voltar pra trás e tacar evac? Não. Não dá pra jogar ali? Não, a gente tá assim. Pra cá? Não dá? É um cara aqui. Acho que a gente vai ter que jogar. O time da esquerda é o time do time, tá de novo. Pô, vamos fightar aqui. Tá Jorais. Lá. A direita tá fightando ali por cima da ponte, eu acho. Vem, paga um. Vai jogar um. Paga um hoje, esquerda, direita. Esquerda. Puta, botei. Da direita. Eu vou abrir, eu vou tentar abrir. Sai daí aqui e o time da gente vai matar. Hoje foi isso. Tá olhando? Vem atrás. Tá aqui em cima, acho. Vamos, tem piscar. Tem um cara na caça. Você na minha frente, cara na frente aqui. Calma, eu vou ter que passar pro outro lado. Vou passar pra ele, tem um comigo. Tá vindo mais. Vem pra mim. Vem. Pera, eu não consigo ir. Também hoje. Vou ficar. Deixa eu ficar. Até que virou também não passou.
Quiseram puxar nós e não passaram. Tinha espaço todo no mundo pra jogar e quiseram puxar nós. Foda que eles pegaram o cover. Foda que eu tomei muito dano. Tipo, os caras cingou a esquerda e... Não sei se vocês atiraram bem na hora que cingou a esquerda. Eu atirei, mas ele já tava voltando. E basta 80 e uns. Foda que tinha muita trap no caminho e não conseguia chegar mais rápido. Mano, nos próximos jogos a gente vai ajudar só com a nossa ponta, os dois lados. Tipo, tá. O Blood é bom, é, mas a gente não consegue usar ele muito bem, tá ligado? A gente às vezes tem as infos, só que a gente não consegue usar muito bem. Então, se é pra fazer uma coisa mais ou menos, vamos fazer o nosso que a gente já sabe como fazer e a gente na maioria das vezes consegue executar o que a gente quer fazer, tá ligado? Que é tipo isolar um cara com a UAU e matar o cara. Tá ligado? Isolar um lado e matar um time. Esse mamador de pica, né, velho? Não vamos passar também. Onde você coloquei essa? Não. Era de cima daqui. Eu achei que tinha que ser uma luva, mas era Horizon com a skin da luva. Tem skin igual. Sabe que negócio aqui? Eu preciso dar calma. Na TCM, acho que a TCM vai passar por essa partida. Nossa. Tem uma hora de se puxar. Esse game é muito sinistro, né, velho? É isso. Minha arte também não passou. Jogou o puta. Depois que é Realize, né? Realize é um já morreu já. Valeu. Oi. É Realize. Oi. Assim que acabar, eu falo com o cara e vou pegar o celular. Que aí eu tirei o celular logo, seguro pra fazer outra coisa. Vai dar pra chamar o cara legal. Caralho, tá lutadaço. Lutadaço. Eu nem tinha percebido, mano. Eu não olhei pra ter ele. Tá com 40. Quem é que tá vivo? X7. Será que o X7 passa na última? Cuidado, não pode passar. Não passa, não. Esse passo daqui no. Fox aí morreu. Quer descer pra mim?